We're loving and hating and making scenes. Now we just see everything we believe. We just see everything. We'll be right back.
gostado, mano, se vocês querem mais vídeo como esse, sei lá, mas se inscreve no canal que logo menos vai estar saindo um bocado. Demorou, cachorro? Enfim, eu vou ficando por aqui. Um abraço, vocês são foda, tamo junto. Isso daqui tá bom demais, olha só.